Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Hoje é sábado. Tá chovendo muito aqui, graças a Deus. Tava precisando, né, de uma chuvinha. E graças a Deus, tá chovendo assim bastante. Mas, enfim, né? Hoje eu fui na rua, fiz as compras e eu quero mostrar para vocês. Não gravei nada na rua. Eu sei que é um tipo de vídeo que vocês gostam de ver pra comparar preço e tudo mais, gente. Mas eu não me sinto bem ainda gravando assim. Então, eu prefiro gravar quando chega em casa, tudo certinho. É, então hoje foi dia de fazer aquela compra pesada, né? A compra do mês. Aqui em casa a gente sempre faz uma compra pré... uma compra pesada assim de as coisas mais grosseiras e a gente vai mantendo, faltando alguma coisa a gente vai comprando, mas assim hoje foi dia de compra do mês mesmo. Se eu acredito que assim esse mês o que vai precisar é carne e verdura só, porque o resto das coisas dá para passar. Vou mostrar para vocês, né, comprei algumas coisinhas aqui pra casa, como vocês já sabem. Eu tô mudando aí a decoração aqui de casa aos pouquinhos, né? Mas tô mudando. E hoje foi dia de comprar mais umas coisinhas aqui pra casa, né, pra decorar. Aí vou mostrar para vocês também. Tem outras coisas para chegar. Eu só vou começar a usar tudo quando chegar, mas eu já vou mostrando para vocês o que for chegando, tá bom? Então é isso. Simbora pra mais um vídeo. Que Deus abençoe nosso dia e vamos. Hoje o dia tá assim, ó. Desse jeito. Amanheceu, né? Sem chover. Porém, quando a gente chegou na rua já começou a chover. E quando a gente voltou tinha muita água na pista. Aí tá assim por aqui, ó. Bem chuvoso. Ah, a vontade é de deitar e ficar deitado. Mas a gente precisa fazer as coisas, né? Então vamos botar essa casa em ordem, organizar a compra. Enfim, né? O sábado aqui hoje vai ser correria. Cheguei das com as compras, coloquei aqui. Tem outras em cima da pia. E vou organizar. Minha dicção hoje não tá muito boa, né? Vou organizar tudo na mesa para mostrar para vocês. Pessoal, já coloquei aqui em cima da mesa tudo. Deixa eu acender a lâmpada aqui pra ver se fica mais claro. Claro, eu quase nada. <laughs> Mas coloquei aqui em cima da mesa tudo que é, eu comprei. Lá na pia tem carnes e verduras que eu vou mostrar a vocês depois. Mas começando por aqui, as coisas mais grosseiras, né? Foram dois olhos. Esses olhos aqui é o suficiente para me passar um mês, tá? Então dois olhos do grande. Aí aqui foram dez açúcar. Açúcar aqui em casa gasta muito porque eu faço muita receita. Aí 10 açúcar. Desses aqui eu gosto desses branquinho. É, aí, aqui veio duas massas, uma com fermento e outra sem é, farinha de trigo. Aí aqui, cinco arroz desse aqui, um fardo de fubá. Como muito fubá, gente, sim, às vezes dá é, para dois meses, né? Depende muito. Aí eu compro mês sim, mês, não, assim, o um fardo de fubá. Tipo, comprei ele em, em fevereiro. Aí, já, é, em março, eu não comprei fubá, sim, comprei, fui comprando de retalho quando tava faltando, porque já veio faltar agora no final. E, é, aí, próximo mês eu já não compro, tá? Aí, vindo pra cá, é, comprei três cafés, foram três, três pacotes de café, um feijão, porque tem um, duas margarinas, uma delícia e uma da marca Delini, Aí, aqui, é, duas massas para pastel. Uma dessa massa menor e outra maior. Porque a gente gosta de comer assim um lanche. Aí, de leite. leite foram oito leites em pó. Aqui a gente usa. Eu sei que a maioria de vocês gostam de leite de caixinha. Aqui a gente tem o hábito de comer é, leite em pó. Assim, de fazer o leite em pó, né? Então, eu comprei em pó. Consumi, na verdade, leite em pó. Comprei aqui, ó. É, alguns guaraná. Foram seis, sete. As meninas tomaram um aí ficou seis. Macarrão. Eu comprei seis macarrão dessa marca aqui. Ela é bem baratinha. Essa marca eu achei até que eu não ia gostar. Comprei da outra vez e gostei. Fica bem soltinho. Aí eu comprei seis. Aí, pra cá, ah, aqui eu comprei dois molhos de tomate, molho pronto, né? Aí, aqui, uma massa de trigo. De trigo, não, de chocolate. Uma massa pronta. É, de chocolate. Aí é, comprei um, cubo, um clube social, duas bolachas dessa aqui, ó, rosquinha. Comprei é, tempero, comprei assim, comprei no mercado hoje. Eu sempre como na rua, mas hoje comprei no mercado. Aí comprei um tempero, coloral. São coisinhas que a gente não deixa faltar. Alguns sucos, parece foram seis desse aqui. E também aqui ó fermento, comprei quatro fermento para fazer pão, pizza, essas coisas que eu gosto de, sempre de tá estar inventando aqui em casa, né? De chocolate de De, de biscoito recheado eu comprei hoje, gente, um monte. Eu acho que foi uns 10 desses assim pequenininhos e comprei dois desses assim maior que vem deixa eu virar aqui vem quatro tá vendo desses maiores eu comprei também duas caixas duas caixinhas dessa aqui de bis as meninas, até já abriram, é, de bolacha, comprei essa bolacha aqui, eu gosto dela, que é sabor canela, mais duas dessa, que a gente também gosta, ah ainda comprei de chocolate, ainda comprei uma caixa de chocolate, aí aqui, comprei duas dessa aqui, ó, tudo de duas, né, e duas dessa. E ainda, como eu não estava achando satisfeita, ainda fui comprar bolacha na feira. Aí comprei um quilo dessa e um quilo dessa aqui na feira. É 12 reais o quilo na feira. Aí, de produto de limpeza, eu comprei. Produto de limpeza higiene, né? Aí comprei o creme das meninas. para quem sempre pergunta o que eu uso no cabelo das duas, é esse aqui, ó. Da sala online. Eu gosto muito desse. O cabelo de inglês, Ingrid... eu sempre uso esse aqui no cabelo das meninas, ó. Se dá, com um cabelo bem cacheado, um cacheado bem definido, molhadinho, sabe? Então eu gosto muito desse. Aí comprei um só, porque ela ainda tem uma parte de dente, porque também ainda sobrou esse mês. Um ai meu Deus do céu! Esse negócio aqui de lavar roupas pronto. É... Sabão em pó, né? De coco, é... esse aqui de lava-louça. Eu comprei esse para deixar ali minhas panelas brilhando. Eu gosto das minhas panelas bem areadas. Aprendi com manhã. Aí eu gosto de comprar para ajudar, né? mãe nem usa. Manhã vai na mão mesmo. Aí comprei um. É, um detergente também de prato. Outro também. E aqui o meu cheirinho preferido, gente. Que ainda é esse cheirinho, né? Ainda é esse, viu? Eu gosto muito de casa e perfume. Mas assim, esse aqui. Foi o que eu usei assim quando eu casei. E até hoje eu gosto de usar ele. Assim que eu encontro, eu compro logo. Garanto. Aí comprei aqui um. Absorvente. Uma bolsa de bombrio. Dois. Papel higiênico com quatro rolos cada. Que ali ainda tem também. Aí pra cá. Comprei escova de dente para mudar as escovas, né? Comprei essa aqui para Alice, essa aqui para mim, essa aqui para Dorian e essa aqui para Dona Ingrid, ó. Então foram quatro. Como é quatro pessoas sempre eu troco as escovas tudo por igual. Aí aqui é sabão. Tá? Então, assim, as coisas de, de mercado foi isso, do supermercado, tirando a bolacha. É, ainda tem carne ali, que eu ainda comprei no supermercado, verdura, e eu vou mostrar ali pra vocês também. Bora lá para as carne e verdura, né? Comprei aqui, ó, dois quilos de carne bovina, ó. Ah, tá assim, dessa cor, porque tá com o flash ligado, porque tá escuro hoje. Aí comprei dois quilos. Carne pra guisar mesmo, sabe? Eu compro pouca carne porque eu gosto de comprar no frigorífico que tem ali, que é bem mais em conta na minha cidade, sabe? É por isso que eu compro, comprei pouca. Aí aqui comprei um quilo e meio de toscana, linguiça toscana. E aqui um quilo de salsicha, que aqui em casa também a gente gosta. E meio quilo de charque, tá? E coentro. Comprei coentro aqui também, ó o de coentro foi é dois reais gente um molinho assim é dois reais aqui a gente vai plantar novamente aí comprei batata doce que eu nunca mais tinha comido batata doce então vou fazer hoje na janta uma batata doce com carne guisada é uma delícia então comprei dez reais de batata Aí aqui comprei, eu comprei, tava três desse assim, ó, de qualquer um desses, sabe? Aí tava três por cinco reais. Aí eu comprei dois de tomate, como eu não vou pra feira direto, eu já aproveitei. Dois de tomate, dois de cebola, um de cenoura, esse assim, um desse de pimentão e um desse de batatinha. Aí foi isso, gente, ó e agora é só organizar né é, as coisas aqui de mercado deu 517 só que juntando com é, com a feira né com a feirinha da rua tipo carne de boi eu comprei no mercado de carne, então foi fora do supermercado, é, bolacha também dessas bolachas de feira então ficou aí em torno de uns 680, 700 reais tá bom? De compra aí assim, como eu falei pra vocês tem coisa que a gente vai repor, lógico e tipo lanchinho das meninas a gente repõe porque acaba e bolacha, e verdura e carne, tá? Mas o restante a gente não repõe, é só o próximo mês de novo que a gente faz aí nossa compra Grande, assim, completa. Aí agora o que eu vou fazer? Vou organizar tudo aqui no armário, é, organizar o parte de lanche, colocar, encher ali os potes de, de alimento, que inclusive eu comprei os potes sábado, né, passado. Então, vou encher tudo ali, colocar é, organizar a geladeira, essas coisas assim, sabe? E que também daqui a pouco eu mostro para vocês uma compra, gente, que assim, o meu eu tava precisando, né? O meu tinha queimado, eu vou mostrar para vocês. Mas antes deixa eu organizar aqui essas compras para aí depois eu mostro o restante para vocês. Nosso armário esse mês estava praticamente vazio, ó. Então, vê o que sobrou só, pouquíssimas coisas, né? Ontem eu dei uma limpada aqui por cima, porque eu sabia que hoje eu ia fazer compra, aí hoje eu vou tirar essas coisas assim, colocar nos potes, ó, tá vendo? Fubá, farinha, tudo mexido. Aí, ó, tá vendo? Sal, é, o que sobrou esse mês só foi é, dois arroz, um leite, feijão, açúcar e uma fubá. Sabe? E margarina aqui, quase nada. <laughs> Aí, agora o que, é que eu vou fazer? Organizar tudo. Aqui. Vou mostrar para vocês como que ficou aqui a organização do armário. Eu acabei de organizar. Aí, já vou mostrar para vocês, ó. Parte de alimento assim, mais grosseira, né? Ó, ficou assim. Ó. Organizei tudo assim, porque fica melhor, fica mais visível, eu consigo ver, para pe poder pegar fubá, café, feijão e lá lata tá cheio em trigo. Aí, aqui tem é, a massa, né? De, de bolo pra cá: óleo, leite, açúcar, uh, arroz, macarrão aí ficou assim, ó, tudo. Organizado desse jeito. Aí aqui eu completei algumas coisas, só não completei o leite. Mas aqui, ó, completei farinha de trigo. O sal também. Enchi aqui o potinho de sal. Aí aqui, feijão. É, arroz. Arroz, cheveu, eu nem completei. Mas também porque não tinha pacote é, sem ser, ah, assim, pacote aberto. Fui repondo as coisas que estavam abertas, né? Aí aqui, açúcar. E. Café, aí aqui ficou o lanche das meninas, bolacha, ó, ó, bolacha, ó bolacha, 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 aqui, daqui pra cá é lanche, né, é, coloquei assim, organizei assim, ó, tipo aqui é suco, a, os biscoitos eu coloquei assim, ó, guardei assim, acho que fica mais organizado desse jeito. Porque quando elas... Elas não, né? Quem pega aqui em cima só é a Ingrid, que alcança. Aí daí fica melhor. Aí, organizei. Agora tá organizada essa parte aqui do armário. Organizei carne também, já coloquei na geladeira. Aí, aproveitei e mudei aqui, ó. Aqui eu colocava colher antes. Aí agora eu coloquei panos de prato e alguns paninhos. E a gaveta maior eu deixei pra colher, porque eu tinha muita colher. E tava bagunçada aqui. Aí eu coloquei na outra gaveta do outro armário. E aqui embaixo, nessa portinha, ó. Ficou assim: as bolsas com pão, bolacha, sacola, né? Ó, é, pipoca ficou assim. Ali é algumas toalhas. Ficou desse jeito. Pessoal, agora já que eu terminei de organizar as compras, eu vou mostrar para vocês algumas comprinhas que eu fiz aqui para casa. É a maioria foi na rua hoje. Porém, teve uma que chegou, foi na Shopee e chegou. Aí eu também vou mostrar pra vocês, aproveitar e vou mostrar aqui, tá? A, a maioria é pra sala, né? Como eu falei pra vocês, eu vou mudar a decoração de cada, de cada cômodo aqui em casa. Tô mudando, né? Então, assim, à medida que vai chegando, eu vou guardando. E quando chegar tudo, aí eu começo a usar. Mas. É, começando, né? Foram capas de almofada. Gente, aqui eu tenho um problema muito grande com, com capas de almofada, porque a Alice é o tempo todo aqui no sofá, as meninas, então meio que suja muito, né? E, e eu tava praticamente sem capas de almofada, né? Fazia tempo que eu tinha comprado. Então, hoje eu exagerei, vamos dizer assim, comprei bastante. Tinha pedido também algumas na internet, e já vou mostrar para vocês. É, foram quatro dessa aqui, ó. Ela é bem bom, tá vendo? Um tecido daqueles tecidos de, de forro de cama, né? Então, ó, foram quatro, ó, Dessa aqui. É um tamanho bom também. Aí, ó, foram, ó, três aqui da mesma. E uma nessa cozinha mais escura aqui, ó. Eu escolhi lá, tá, gente, ó. E, gente. É, vocês, eu sei que vocês gostam de saber o preço. Ela vem no. É o zíper, tá vendo? Vem no zíper, tudo certinho. E o preço foi dois reais, tá? Cada uma dela foi dois reais aqui na minha cidade, ó. Então, ó. Dá pra ver que ela é feita com, com aqueles retalhos, sabe? De aqueles panos de. de é, eu acho que a pessoa que costura, que faz, ela faz forro de cama, né? Aí, com a sobra, eles fazem assim, ó essas capas de almofada e fica bem bonita gente eu compro sim viu aí da é, cada uma delas foi dois reais então eu comprei quatro ó, essas quatro aqui tem uma que é mais clarinha outras mais escurinhas mas tudo assim no mesmo tom tá quase no mesmo tom aí ah, não satisfeita ainda eu comprei mais quatro vou mostrar aqui pra vocês. Aí comprei essas outras... Essas assim coloridas e essas assim numa consol sol. fazer um, um... Depois eu dou uma misturada e coloco tipo assim, sabe, ó? Aí, é... Comprei essa assim estampadinha. Desse lado ela é assim. Desse outro ela é assim, ó. Aí, no caso, foram... É... Foram oito, né? Aí comprei essa essa outra eu comprei sempre estampas diferentes ela assim ó desse lado ela é assim e desse outro ela é assim tá vendo por dois reais gente achei outro. <laughs> comprei muito logo aí tem essa outra que ela é assim ó desse lado e desse lado assim e essa aqui ó eu achei essa muito linda ó. comprei essa aqui Pronto, então, no caso, foram oito capas de almofada. Não satisfeita ainda, comprei as almofadas, porque as almofadas aqui é, de casa, elas são muito antigas, gente. Desde a época que a gente casou, e Dorinha já tinha essas almofadas. Então, imagina, né? Então, querendo trocar, aí comprei. Hum. Ela, dentro, ela vem, ó, ela vem assim, ó. Ela tem uma capa por dentro isso aqui é uma capa normal, tá vendo? Ó, uma capa dessas outras, aí, é cada uma dessas. Ai, gente, eu não lembro. Mas parece foi 4 reais. Acho que foi quatro cada, cada almofada dessa. Ou foi 4 ou foi 5 reais. Sei que tudo deu 36, mas ó, essa aqui nesse tonzinho, gente, de azul, ó, que linda. Aí a outra, comprei nesse tom aqui. Porque, assim, geralmente aqui na minha cidade vende os pacotes das almofadas. Só que elas vêm com a capa já. E essas capas, elas são tudo da mesma. E eu encontrei assim, sabe? Onde eu podia escolher. Tava lá um monte e eu podia escolher. Então, já aproveitei, ó. E comprei essa nesse tomzinho, assim, ó. Tá vendo? Aqui do lado é assim. E desse lado ela é assim. E todas elas vêm com. É... Com dentro assim, ó, um tecido por dentro. Elas vêm costuradas, né? Isso aqui é uma capa, apenas uma capa. Então você pode tirar, você pode lavar, sabe? Que é uma capa. Aí a outra dessa aqui, ó. Olha que coisa linda. Tá vendo? Aí, é, aproveitei, gente. Aproveitei mesmo, ó. Tá vendo, ó? Cada uma vem com, é, revestida, né? Isso aqui é uma capa que você pode tirar e lavar. E, por fim, essa azul aqui, ó. Tá? Então foram quatro. Comprei quatro. Então aí, gente, capa de almofada eu tenho, viu? Aí, ainda na, dessa vez foi na Shopee, eu comprei, tinha pedido antes, né? É, mais quatro. Mais quatro. Aí, daí eu vou mostrar pra vocês agora. Ó. Aí essa aqui, gente, é pra fazer é, combinação com o tapete, com o tapete que vai chegar, que na verdade tá no correio da minha cidade e eu vou pegar na segunda-feira. E também tem o... É, a, a, a manta que eu mostrei pra vocês no vídeo passado, né? Aí, ó. Elas são assim, ó. Tá vendo? Essa daqui, gente, dá pra ver que elas são mais fracas, tá? E foram bem mais caras do que essas. Né? Porque essas daqui, mesmo sendo de retalho, foi dois reais cada capa. Esse daqui nas quatro eu paguei 36 na internet, né? Na Shopee, ó. Então, essa aqui, aí, essa nesse, nesse ó, nesse desenho, tudo assim, ó. Essa aqui assim, ó. E a última aqui. Tá? Então assim, de capas de almofada, gente, eu tenho bastante. Aí vai ser bom porque eu vou poder usar no quarto, né? Fazer um, a cama posta, porque tem bastante. É, essas capas, essas almofadas antigas, eu não vou jogar fora. Eu vou colocar para usar no nosso quarto, né? Na, fazer as caminhas postas. Então assim, é muito bom, né? E também aproveitei e comprei esse vestidinho para Alice. É, semana, mês passado eu comprei para Ingrid, eu comprei bastante vestido e roupinhas para ela estudar, né? Só que como é uma coisinha dela, eu não quis mostrar aqui. Mas para o de Alice, né, eu sempre mostro. Aí, ó, comprei esse vestidinho aqui, ó. Achei bem bonitinho. Aí comprei também hoje. E, gente, por último, né, e assim, uma coisa que eu tava precisando. Em um dos vídeos aí, eu falei pra vocês que o meu tinha queimado. E eu iria comprar. E acabou que passou, passou, passou e eu não comprei. Mas hoje, né, eu fui lá na loja e aproveitei para ver os preços. E vi e não consegui deixar lá, né? Já trouxe pra casa. Que é o meu liquidificador, gente. Sim, o meu tinha queimado. E daí eu aproveitei e comprei esse aqui, ó. Aí, vou mostrar para vocês, ele é vermelho, eu queria na cor branca, mas não tinha branco, então eu também não quis trazer preto, aí porque eu quero mudar o os elétrons, eu queria tudo pra branco, né, mas assim, minha cozinha já é branca, se for pensar. Aí tudo branco, filha, vai ficar, é, parece no hospital, né? Aí eu fui e comprei ele dessa cor, aí o restante dos elétrons também vou comprar na mesma cor, né? Já que eu comprei o liquidificador dessa cor, ó, ele é lindo, ó. Tá vendo então mais tarde eu já vou ver ali uma receitinha para poder aí testar né e ele é... e com o passar do tempo gente a gente vai conquistando mais as nossas coisas tem muita coisa ainda que eu quero viu muita coisa mas assim só de Deus tá me abençoando sabe com, com as coisas que eu quero, que eu sonho, né? Eu sempre digo que, tipo assim, tudo é no tempo de Deus, né? A gente até quer no nosso tempo, mas às vezes o nosso tempo não é o tempo de Deus, sabe? E eu, hum, dessa semana pra cá, eu comecei a refletir. Deixa eu guardar aqui pra conversar com vocês. Dessa semana passada eu, pra cá, eu comecei a refletir, né? Como tudo é no tempo de Deus. Assim, nada que a gente tenha é no nosso tempo porque teve uma época que eu queria muito trocar as coisas aqui de casa e a gente não tinha condição sabe e eu olhava assim, assim meu deus foi até na época que a menina me presenteou com esse com esse painel aqui e eu sou muito grata a gente por ela ter presenteado, né, com o painel. Ela não escolheu o painel, mas ela mandou a quantia, gente, para vocês ter ideia do de outro país. Eu não lembro se é Estados Unidos, mas assim é de fora do Brasil. Ela mora lá e ela mandou, né, a quantia para me comprar e deu assim o um valor exato. Deus assim, ele é muito lindo, sabe? Porque deu o valor exato, gente. Toda vez que eu falo isso eu me, me emociono porque era um sonho e naquela época eu não tinha condições e Deus usou ela, sabe? de talvez ela não soubesse, mas Deus usou ela para me dar. Aí, depois disso, eu disse, nossa, Deus, eu queria tanto ter as placas, era no, no tempo dessas placas aqui, que tava bem alta, sabe, essas placas, e eu queria... É, aqui, essa casa é antiga, né, então assim, eu disse, dizia, mas eu queria tantas placas para ficar mais bonita para ele e tal, e o que é que Deus fez? Fez com que uma loja me notasse, né, a loja é... Resolve e decora. Ela me notou e falou que iria enviar para mim as placas para mim colocar ao redor do meu painel. E eu disse, meu Deus, será? E eles já foram pedindo a metragem da minha parede tal, e tal, eu passei a metragem. Uma metragem nem tão exata assim, porque na verdade eu não tava acreditando que. Eles fossem me mandar, gente, uma loja grande, né? Notar uma pessoa do interior, com poucos seguidores, porque lá no Instagram só tinha. Nessa época eu tinha acho que 30 mil seguidores. Agora é que eu tô com 40 e pouco. Mas assim, na época eu acho que eu tinha... ia chegar a 30 mil seguidores ainda. E assim, ela, a loja me notou e disse, eu vou enviar para você, a gente vai enviar, né? Me mande é, a metragem da parede, gente. E eu digo para vocês eu não é... eu não não dei importância eu mandei a metragem tudo certinho e eles não me falaram mais nada metragem endereço né eu mandei para eles mas assim eles não me falaram mais nada e eu também nem perguntei sabe foi como se eu tivesse ali esquecido e quando foi com Uns 15 dias depois, chegou um, uma menina aqui, que ela mora na rua, mas que ela morava aqui. Ela mandou mensagem para mim no Instagram várias vezes e eu não vi a mensagem dela. E até que ela falou pra minha sobrinha que mora na rua que tinha uma caixa para mim no correio que eu fosse retirar. Porque a menina do correio tinha falado que já iria voltar, né? E já tava com quase 10 dias e com 10 dias volta. E eu disse: Que caixa? Mas que caixa? Eu não lembro de ter pedido nada. E. Depois eu disse, meu Deus, será se foi eles que mandaram as placas? E realmente, gente, quando eu cheguei lá no correio para pegar, na verdade eu não cheguei no correio, eu não lembro se foi Dorian que pegou ou se foi minha sobrinha que pegou pra mim, mas foi ela. E ela falou pra mim, foi ela mesmo, ela tirou a foto e me mandou pra mim e falou assim, é uma caixa, e é uma caixa graninha. E eu disse, mas será se é as placas? Porque eu não lembro ter pedido nada, ninguém me pediu meu endereço pra mandar nada além, né, daquela... É, da loja e quando eu cheguei em casa que abri, gente sim era as placas e tudo que eles pediram para mim foi que depois que eu colocasse na parede eu fizesse um vídeo sem eles sabe e tá aí gente as placas até hoje eu já faz dois anos né e de lá para cá Deus tem me abençoado muito então o que é que eu quero dizer para vocês que por mais que muitas vezes nos vejam como um minúsculo por mais que a gente é, muitas vezes zombam sabe e vocês acham que eu dou minha, minha, meu rosto aqui e vocês acham que eu não recebo crítica tipo assim eu vi um dia desse é, de uma pessoa que chegou para mim e falou assim é, um, é uma coisa muito fácil né ganhar dinheiro assim é muito fácil você não faz nada e ganha dinheiro sabe e não é só nós que, que, que vivemos aqui buscando o cada dólar né porque é em dólar então cada dólar, se assim, a gente, só a gente sabe quanto, quanto que entra, sabe? Por dia lá na nossa conta, tipo centavinhos, sabe? E a gente tem que juntar aquilo ali para poder retirar. Tem que produzir conteúdo Muitas vezes levar que Ah, você gosta de viver fácil Que você gosta de viver na internet Ah, mas sua casa nem é padrão para você mostrar né Então não é fácil, gente Não é fácil, mas assim, Deus tinha me abençoado assim Muito, sabe? Eu sempre digo a vocês que o dinheirinho que eu recebo Eu vou juntando para comprar minhas coisas E é isso, mesmo que muitas vezes a gente precise Parcelar, mas daí eu sei Que eu vou ter aquele total pra pagar então, é isso, não desanimem, sabe? Deus hoje está me abençoando através de você aí do outro lado que tem parado para assistir, que não tem pulado os anúncios, né? Que não tem criticado, mas que tem deixado um comentário legal, tanto aqui quanto lá no Instagram tá Bom, é isso, minha gente. Já vou finalizar o vídeo por aqui, porque só aqui eu falei 14 minutos mostrando essas coisas pra vocês, né? E eu espero muito que vocês tenham gostado, que vibrem aí com as minhas pequenas conquistas, né? Que não são grandes, mas que eu tenho agradecido por cada uma delas, tá bom? Pelo papel do parede que eu coloco aqui, eu agradeço de verdade, porque um dia eu não tinha o dinheiro para comprar, né? E hoje, graças a Deus, eu tenho me dado Tá bom? Que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Vou organizar tudo por aqui e vocês verão no próximo vídeo.